Eu adoro. E tem de vários modelos. E sempre vocês escolhem. 3 por 39. Tem uns, são 5. Aqui são os tamanhos. E aí eu vou escolhendo os modelos. Só que meu modelo não tá aqui, não. Eu gosto. Do outro lado. Olha lá, ó. Fazendo stories, olha lá. Imagina que tá saindo ali.